vai ser com ele. Boa Natasha, tudo. Olha! Chega o ganga para trás! Oh, eu não disse! Queres bater em cima do ar? Olha! Ei, Joel! Que rosca! Não curei minha perna! Um tem que sair daqui. É o calor muito assustado. E a fora do jogo, agora, Ricardo. A baliza é grande. Bem marcado! Caralho! Agora,
na segunda-feira? Organizem-se aí, pá! É livre, pá! See you. Sai Joel e entra o Augusto. Que emoção! Entra, Augusto. Olha lá!